trata de negociación con Holanda. Vai um pouco mais, um par de dias atrás, dia 6 de julho, nos agora surpreendi com um candidato de condiciona novo com a Holanda que era põe na placa com nossa pedido para subsídio de três tranches. Nós não podemos aceitar nem sem mais, e dia 10 de julho é hora, minha vai atender a ex-ministrado para por bahia há mais tempo e para nós vai na mesa com outro para negociar. Algo como logra, e Holanda desde o momento com seu trajeto separar para Aruba, para nos dialogar e na mesa de diálogo por Basalia Fó. Desse momento, nós estamos negociando até hoje ainda. Na Aruba, vamos começar com um processo transparente e abrir para consultar com o Grêmio, Grêmio Sindical, Grêmio Empresarial, líder político e parlamento. Mas temos várias reuniões de última semana aqui e a base de tudo que tudo gente está 13 para adelante, com a minha visa, está bastante similar. Nossa conta é negociação com a Holanda, baseada no input de cada de reuniões aqui. Me por mencionar algum dia ponto na qual ainda nosso papiano dizia, tem vários pontos, mas algum dia ponto na qual nosso papiano dizia, tema importante é autonomia. Nós não mais perdemos autonomia de processo aqui. Claro, nós estamos realizando com o nosso mestre de ajuda, senão nós não estamos saindo fora do problema aqui, mas nós estamos realizando também com a dança autonomia de nosso país e DNA de nosso cidadão, que é qual que ajuda a Aruba para ir assim adiante, depois de nós estarmos essa parte. Que ajuda nós, por exemplo, a desenvolver mercado turístico que é um dos mais exitosos no mundo. Pois entre os dois aqui, estamos negociando e purba de llega na acordo na Holanda. Pa uno, respetar nos estado de direito. Dos, respetar que Aruba mester por escoge su gobernante nan. E de tres, especialmente de tres, respetar el rol de parlamento de nos país. Sa que nos estaba piano, ribeche, nos nota foina, nos no sale foina, pero nos estaba piano. E de dos temas, que un tema muy importante, el landspakketen, sa que el lista de acción que Holanda apone como condición. Que nós queremos e nós estamos provando para pôr em contexto de Aruba. Por exemplo, o tema de dolarização, para pôr em contexto de Aruba. Para nós fazer uma investigação para mim e depois decidir se está assim. E não há nem palavra não está a boca que está impondo que está assim. Mesmo que a idade de pensão, que já tem 3 anos, não quero para vir a 66, nem vir a 65 ainda na Aruba. Se aí também não está pôr com, não se chama holandês, doença de tal, pois está impone que me servirá assim, e o que nos guarda para nos fazer investigação e pôr em contexto de Aruba e que hora Aruba está necessário para aumentar a idade de pensão.